Minha Buritirama. Minha cidade era apenas rua. Viveu muitas fases, tal qual a lua. Muitas pessoas viviam aqui. Era chamada de Buriti. Chegado depois um tempo, surgiu com o povo um pensamento. Do Buriti virar cidade. Buritirama, realidade. Sonho nascido no momento que deu início ao movimento. A luta pela emancipação de gente guerreira que não desiste não. Quero a ti hoje homenagear, pois tua história é de admirar. Lugar onde eu encontro paz e de belezas sem iguais. Para hoje, uma recordação, agradecida pelo teu chão. Irei poemas sempre compor, a revelar-te o meu amor. Tributo a Buritirama. Um lugar tranquilo, que exala alegria, descoberto por um vaqueiro que nem imaginaria que da sua busca por um boi, uma cidade nasceria. Em berço esplêndido ela alvoreceu, sua beleza rara surpreendeu, a menina dos olhos de quem muito ama, a nossa querida Buritirama. Buriti, terra de talentos, que valoriza a sua cultura, de músicos como Geraldinho e de poetas como Francisco Rapadura. Buriti de açúcar, sempre lembrado, os seus filhos que para longe vão, pela doçura dos bons momentos com seus filhos que aqui estão. Querida Buritirama, o teu sobrenome poderia ser Progresso, pois vejo em ti um futuro de sucesso, fruto de um passado que deu certo. Nesta data de plena emoção, versos e rimas faço de coração, para festejar ao som de uma canção o teu ditoso dia em gratidão. O palco está vazio, as luzes estão apagadas, a praça está deserta e o som das músicas não ecoam na cidade. Não se vê os jovens procurando trajes, pintando o cabelo de vermelho, apostando uns com os outros sem medo qual o artista que cantará no palco. Se vê o silêncio, o medo, medo que ecoa na cidade, não terá micarama, não terá festejo de aniversário. Até quem não gostava de ir sentirá saudades, porque hoje de fora não virá. A mãe não receberá a visita do filho, que diria, mãe, vou pedir férias para ir ao micarama em Buritirama. Porque o vírus tomou o palco do mundo e ele ecoa aos quatro cantos. Mesmo não tendo emprego ou se tivesse e pedisse férias, não poderia vir por causa do medo de se contaminar e adoecer os que vinham visitar. E o que aprendemos com isso? Se é que aprendemos? O que aprenderemos com o silêncio num dia 9 de maio na praça de eventos em Buritirama? Porque abriu-se uma cortina e mostrou o caos e o aproveito. O aproveito que o ladravaz fez com o dinheiro, causando uma saúde precária na qual trouxe medo aos que a procuravam. E o amor ao próximo aprendeu, e o valor ao voto, o seu você vendeu, e a solidariedade a mão já estendeu, e a vida. Você tem brincado com ela, está planejando aí em segredo fazer seu próprio micarama, aonde o vírus está no seu palco fazendo um show. Porque era para ter festa, era. É aniversário de Buritirama, era para ser o dia da roupa bonita, dos vendedores, comida, dança e molejo, era. E por que não foi? Porque o vírus ainda está no palco e infelizmente tem pessoas que ecoam a sua contaminação. Enfim, que Deus abençoe esse pedaço de chão, como também peço para que Ele abençoe cada canto desse mundão, que a vacinação tenha resultado e com o povo já sarado se faça ecoar a liberdade de estar ao lado de quem ama. Que o trabalho se multiplique e amor ao próximo se aglomere. Enquanto isso não acontece, valorize essa cidade. Seus brejos, valorize sua cultura, saeta, rapadura, seu povo, os pés de buritizeiro e o famoso rubacão.
Feliz aniversário, meu berço. Feliz aniversário, meu pedacinho de chão. Porque, ah, que saudade da vaquejada, da missa de São Gonçalo e dos seus interiores com os famosos paredões. Meu pequeno pedaço da Bahia, minha amada Buritirama, logo, logo terás no palco suas musgas e o povo curtindo o embalo do som e a felicidade pelo teu aniversário ecoando esse chão. Meu nome é Bia Ferreira e essa é minha homenagem a Buritirama em forma de poema.